O norte de Minas enfrenta um agravamento da falta de água. A redução dos índices de chuva em 60% levou à diminuição da vazão dos principais rios da região. Montes Claros sediou o terceiro seminário legislativo de águas de Minas, promovido pela Assembleia. No norte de Minas, a escassez de água está afetando principalmente a agricultura. O alerta foi feito na abertura do seminário legislativo Águas de Minas 3. Para esse ano hidrológico, de outubro a março, né, de 2014 para 2015, nós tivemos um problema da diminuição da quantidade de chuva e também tivemos um problema de concentração de chuva, né, com presença de estiagens no meio da estação chuvosa. O que tem causado é uma baixa recomposição do lençol, né? E, consequentemente, a facilidade, né, de secação das nascentes. A situação histórica de seca no norte de Minas fez com que Montes Claros fosse escolhida para sediar o primeiro encontro da etapa de regionalização do seminário. Serão percorridas as principais bacias hidrográficas de Minas para colher soluções para enfrentar o problema da crise hídrica. As pessoas que estão aqui, dos comitês de bacia, os prefeitos, os gestores, têm o conhecimento de como lidar com a falta de água. Agora precisamos também da contrapartida do governo do estado, do governo federal, desses investimentos aqui para que as pessoas possam ir dessa contribuição.